Incentivando o metal nacional de Sorocaba. A gente tem que incentivar mais.
Vê as bandas de metal, que tá muito fraco o metal Sorocaba, tem que fortalecer isso aí. E aqui eu sei que tem metaleiro de verdade esse bagulho aqui. Então vou mandar mais um pra vocês. Comissão própria, chama-se Spirit of Bahala. É estranha. Espero que vocês gostem.